apresento o Lumo, um programa feito para apoio ao estudo e ao projeto da proteção solar, levando em consideração a iluminação natural difusa. Lumo foi pensado para apoiar a tarefa de proteger aberturas, verticais, inclinadas ou zenitais contra a radiação solar direta, sem, porém, inviabilizar o aporte de luz natural difusa ou refletida. A modelagem de luz difusa se dá a partir dos 15 modelos de CELSIE, mais um modelo simplificado e um modelo customizável. A abertura a proteger consiste numa janela simples ou composta, com um plano principal e uma bandeira superior. Dimensões da sala e refletância das superfícies, difusa e especular, podem ser ajustados. Vidros podem ser de diferentes tipos, inclusive janelas fotovoltaicas cristalinas ou ainda de filme orgânico OPV. Elementos de proteção solar podem ser em número de 6. Cada um pode tomar a forma de um prisma retangular ou trapezoidal. Pode ainda ter uma de suas dimensões subdivididas em lâminas para reproduzir brilho soleil e persianas. Valores de transmitância cristalina ou difusa e refletância especular ou difusa podem ser definidos manualmente. Em Lumo, um importante recurso é a diversidade de representações. Geometrias são vistas como perspectiva, grande angular ou vistas ortogonais. A insolação é representada por uma visão isométrica do ponto de vista do Sol ou outros pontos de vista, pela carta solar e máscaras de sombreamento, ou por uma visão do interior do edifício com manchas de insolação. Um apoio ao entendimento da insolação é possível visualizar a Terra inteira com a vista do Sol, além de outros pontos de vista no espaço. É possível visualizar também a Terra sobre sua órbita ao redor do Sol. A iluminação é representada por linhas Isolux ou por um render realista. Uma combinação de iluminação e insolação é representada por gráficos dos indicadores SDA e ASE. Baseados nos dados climáticos de cada localidade no modelo SWERA, esses indicadores fornecem uma figura de mérito para cada abertura na sala em que se encontra. Lumo é ambientado no interior de uma nave espacial, já que um único painel reúne todos os comandos e janelas para as representações possíveis. Lumo fornece a visão do exterior dessa nave com sua forma de cruz de malta, reconhecida como a forma dos fótons. É como se quem utiliza Lumo pilotasse um fóton. Através da imaginação lúdica, estimula-se a imaginação espacial, que é um fator sensível para que se compreenda a geometria da insolação. Lumo é um software gratuito produzido na Universidade Federal do Paraná, disponível para download no endereço a seguir.